Olá, boa noite! Bem-vindos à nossa live de quarta-feira, 19h30. Semana boa, né, gente? Segunda fizemos live, hoje estamos aí na quarta. As lives acontecem segundas, quartas e sextas, às 19 h Lembrar você, se você quiser agendar uma sessão online comigo, entre em contato aqui no Instagram, doutorPaul ou no e-mail que está passando aí na tela no YouTube, contato arroba, E a gente pode estar fazendo aí. É uma sessão online onde você... Eu vou identificar as causas da sua ansiedade. Identificando as causas, a gente pode estar é, tratando as causas da ansiedade e você elimina os sintomas. Infelizmente, não tem cura rápida para os sintomas da ansiedade, mas pouco a pouco você se liberta e fica livre aí. E o tema da live de hoje, do podcast, é ser gentil comigo mesmo e livre da ansiedade. Ou seja, como que eu posso ser gentil comigo mesmo e eu começar a ser... Livre da ansiedade. Esse tema é baseado aí no livro da Cris Niff. Ela é uma pesquisadora, uma psicóloga americana, que há muito tempo, há décadas, ela trabalha esse tema da autocompaixão. E por que, que esse tema é importante para quem sofre de ansiedade? Porque realmente você, é, as pessoas que sofrem de ansiedade, elas têm uma autocrítica muito, muito forte, um julgamento muito intenso, e uma criticidade, uma autocensura muito intenso isso acaba trazendo uma pressão psicológica muito grande e aumentando os sintomas da ansiedade. Né? Então, a gente precisa estar trabalhando esse tema. E eu já comecei a trabalhar ele alguns dias atrás, estou voltando com ele aqui, para a gente poder estar sempre antenado com essa autocompaixão que traz mais tranquilidade, mais paz. e Tudo que a gente precisa de tratar é justamente essa paz interior. Lembrar vocês que as pessoas com ansiedade, elas ficam muito focadas nos sintomas a preocupação das pessoas é a dor no peito, que parece que é quase um infarto, ou a, as tonturas, ou o, o problema com diarreia, ou com os pensamentos intrusivos negativos. E esses sintomas, eles não são graves. E a preocupação com eles, o medo deles, só aumenta os sintomas. Né? Então, é muito importante a gente entender as causas que estão por trás desses sintomas. De o que está causando? Quais são os gatilhos, os fatores aí? seus conflitos emocionais que estão gerando mais ansiedade. E isso geralmente está relacionado às nossas emoções mesmo. E quando a gente trabalha a questão da autocompaixão, eu fico mais leve comigo mesmo. Então, tem aqui uma frase da Penha Chodron. Quando você to começa a tocar o seu coração ou deixa seu coração ser tocado, descobre que ele não tem fundo, não tem resolução definida. Esse coração é enorme, vasto e ilimitado. Você começa a descobrir o quanto há de calor e gentileza nele, assim como a quantidade de espaço. Então, é isso que precisa estar buscando. Né? A autocompaixão está envolvendo três componentes principais. Primeiro, uma auto-bondade. Não é auto-piedade, não, é? não é, ai, tadinho tá de mim, uma vitimização. Não, é uma auto você ser bondade, você ser gentil e compreensivo com você mesmo sem fazer críticas e julgamentos duros com você. Esse é um ponto que é crucial nas pessoas que sofrem de ansiedade. Porque há um alto julgamento, uma censura, os pensamentos negativos ficam muito fortes, do tipo, nossa, eu não sou merecedor, o que que eu fiz? Como que, por que que eu não fiz diferente? E isso acaba martirizando vocês e trazendo muita angústia, muita ansiedade. Em segundo lugar, você reconhecer a nossa humanidade comum, você não está sozinho, né? Você não está sozinho. Cada pessoa do planeta, ela tem um sofrimento também. Então, essa, esse senso de humanidade, nós nos sentimos aí conectados uns com os outros, nessa né? experiência de vida, ao invés da gente se isolar ou alienar no sofrimento, né? Então, essa, essa questão aí, é, dessa reconhecimento da humanidade é muito importante. E aqui no canal, essas lives, muitas pessoas chegam para mim falando nossa, que legal aquela live, porque eu me senti... Identificado com as pessoas que estavam ali, não me senti sozinho, não me sentir isolado, porque muitas pessoas também sofrem é, o que eu sinto também. Né? E a sensação é reconfortante. Um terceiro pilar da autocompaixão auto é a meditação, o mindfulness. Né? Ou seja, você está buscando atenção plena na experiência que você está tendo, sem ignorar a dor, ou sem levar a dor ao exagero. Você focar numa experiência, uma consciência equilibrada da dor que você está sentindo, do sofrimento que você está tendo. E aí você vai, pouco a pouco, conseguindo é, alcançar e combinar esses três elementos para você ser realmente, verdadeiramente compassivo com você. Né? E a gente sabe que isso é um caminho é, importante, você ser gentil com você mesmo. E muitas vezes, na nossa cultura, nós somos gentis com os nossos amigos, com no os nossos familiares, com os nossos vizinhos, que estão aí lutando na vida. Agora, muitas vezes, a gente não é gentil com a gente mesmo. Né? Quando você comete uma falha, um erro de alguma forma você tem a propensão de bater na sua própria cabeça de ficar te agredindo né? com um pedaço de pau ao invés do que de você se abraçar de você se acolher né? então o pensamento de auto se confortar de auto confortar -se você mesmo parece absurdo né? você está sempre se culpando você está sempre sendo muito carrasco com você mesmo então os nossos problemas eles muitas vezes têm decorrem de forças fora do nosso controle, né? e a autobondade não é uma resposta culturalmente válida. Então nós recebemos muitas vezes a mensagem de que para você ser forte você deve ser silencioso, capaz de controlar o seu próprio sofrimento, não é como aí um herói, cowboy ou um super herói ele é, controla. Essas atitudes infelizmente roubam de nós mesmos os mecanismos de enfrentamento para enfrentar a dificuldade da vida, que é a auto-bondade, o auto-respeito com você mesmo, o carinho com você mesmo, a gentileza com você mesmo. Então, à medida que você é, fica mais é, claro quais são os seus limites, e você diminui a autocrítica, aí você diminui aquela guerra interna. E muitas vezes, as pessoas com ansiedade têm uma pressão psicológica muito forte. E aí você pode trabalhar essa auto-bondade parando com o auto-julgamento, né? parando de você se criticar em excesso. Então, essa capacidade de você se auto-confortar de uma forma ativa, como se você estivesse fazendo isso com um amigo querido que é em sofrimento. Permitir que você seja emocionalmente movido pela sua própria dor, você para de dizer, é, muitas vezes, está difícil bem agora, e aí você pode falar, como que eu posso me cuidar e me confortar nesse momento? E aí você vai ficar mais tranquilo, acalmar sua mente que está meio perturbada. Você vai ofertar, ofertar paz para você, cordialidade, gentileza, simpatia, para que a gente possa realmente curar verdadeiramente nós mesmos, mesmo, né? Então, gente, nessa live de hoje queria convidar você a refazer essa reflexão: como que você pode ser gentil com você mesmo das formas mais criativas que você tem, evitando aí o auto julgamento, a auto-criticidade, né? para você realmente buscar paz interior, né? Porque a ansiedade muitas vezes ela é causada por um excesso de tensão interna. O sistema parassimpático ele é acionado e você tem os sintomas aparecendo mesmo. O contrário também é possível, quando eu aciono o sistema parassimpático, né? Porque o sistema simpático, o é autônomo simpático, ele é responsável pela própria ativação do nosso corpo e trazendo sintomas. E o parassimpático é aquele que nos relaxa nos deixa mais tranquilos. Então, acionar esse sistema parasimpático, ele é fundamental, né? Então, é quando você, como que você aciona isso? Fazer as meditações, relaxamentos do canal, fazendo coisas que você gosta, ficando mais em paz, mais tranquilo, você exercitando essa auto-bondade que a gente tá falando mesmo, essa conexão de cuidado com você mesmo, né? Para você realmente estar aí, é, entrando mais em paz com você mesmo, né? Porque o nosso corpo tem também condições de dar e receber cuidados para nós mesmos. Então, essa sobrevivência nossa, ela não depende só do instinto de luta e fuga da ansiedade. Né? Mas também do instinto que fala para a gente mesmo, olha, cuida de você mesmo, seja amigo de você. Muitas vezes, quando você está com uma ameaça, quando você está com um estresse muito grande, é, você tende a ficar aí tenso e procurando lutar ou fugir contra esse perigo. Né? E os animais também têm isso. Eles vão estar protegendo a si mesmos as, as outras gerações, buscando adequar o comportamento, né? E a gente nasce com esse sistema de conexão, um conjunto de comportamentos que a gente pode estabelecer laços fortes, emocionais, com os nossos cuidadores, com os nossos filhos. Então, a gente tem aí realmente essa capacidade, desse autocuidado, a gente nasce com esse afeto que a gente dá para o outro e pode dar para a gente mesmo. Então, quanto mais você acionar isso, buscar mais paz interior mais tranquilidade você vai pouco a pouco ficando mais em paz mais equilibrado mais tranquilo e a resposta disso é você diminuir os sintomas da ansiedade né é claro gente a psicoterapia é o tratamento mais eficaz para ansiedade então eu gostaria que você pudesse fazer a psicoterapia em contato comigo aqui no Instagram arro ou no e-mail contato para gente agendar uma sessão online combinado e você tem uns cursos, os e-books aí e online você pode adquirir também o link está sempre na descrição dos vídeos